myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Boa tarde, meu povo bonito, tudo bom com vocês? Rapaziada, esses últimos dias estão corrido pra caramba aí, né? Graças a Deus, muitos trabalhos, viagens, só agradecer, né? Graças a Deus. Ainda mais, né, Vi? Com meu carro novinho aqui da Unida Seminovos, que me leva pra todo lugar com agilidade, com conforto, né? Ainda mais pra mim que amo dirigir. E vocês aí, vocês são do time que amam dirigir? Ou que passo? Responde aqui para mim na enquete e aproveitar também para deixar o link aqui, ó, da Unida Seminovos para vocês conferirem todos os modelos, tá bom? Tamo junto e aquele abraço. Vai rapar minha cabeça, mano. Ó, pensa, não ia ficar, vai. E aí ia dar será, um encaixamento legal na internet. Essa cabeça redonda aí. É, gente, ele tem a cabeça, parece uma caixa de leite, ó. Aí eu dou. Você só me arrebenta aqui, cara. Foda. Mas ó. Não, outra é bonito. Outra é bonito, entendi. Ó, a gente vai fazer uma foto, eu quero compartilhamento dessa foto no Instagram inteiro. Eu quero só ver. Vai, sapeca. Do home office. A gente aqui dando uma entrevista. Glória a Deus que era por ligação, né? Porque olha isso. Olhar no espelho aqui, tá uma face. Vai ver que não era por vídeo. Olha só quem eu estou levando. Fazer as unhas, quando eu tava reclamando que as unhas estavam horrorosas. Horrorosas. Aproveitar. Hidratar esse cabelo. Fazer alguma coisa, aumentar o cabelo, né? Porque tá caindo. Daqui a pouco eu vou ficar sem. Ela virou pra mim e falou assim, já que tô querendo cortar o cabelo. Eu falei, Valentina, mas seu cabelo já tá curto. Ela, não, tá muito comprido. Quem tem cabelo curto sempre acha que tá crescendo demais. Miss, estamos chegando para cuidar das selfies. Olha só quem vai cuidar de Dona Tina. Peraí, a pose. Olha, quem que aguenta a Valentina? Uma na mão, outra no cabelo. Ó, deixa eu ver a cor que a senhora escolheu. Olha, bem alegre. Eu gosto, vou passar uma semelhante. Vou passar. Enquanto isso, o gato está tirando só as pontinhas. É uma coisa de só as pontinhas? Só as pontinhas. Para crescer mais forte. Gabs, não tá fácil sua vida de só as pontinhas. Você está tirando só as pontinhas. É uma coisa de só as pontinhas? Só as pontinhas. Para crescer mais forte. Gabs, não tá fácil sua vida de só as pontinhas. Mas um dia ela vai vir aqui e vai radicalizar também. Ela falou pra Gabs bem assim, se for pra eu cortar, vou cortar igual o seu. Mas um dia ela vai vir aqui e vai radicalizar também. Ela falou pra Gabs bem assim, se for pra eu cortar, vou cortar igual o seu. Devidamente, ó, as duas, cadê? Aqui, ó. Escovada, olha. Cadê o movimento? E os cabelos prontos. Unhas prontas. Unhas de garotas. Agora você quer ir onde, Tina? Shopping.